Pronto. Quem ia tomar vacina? Quem ia tomar Mamãe, vacina? É tomar vacina? E o Heitor, tá tudo bem com ele? Papai, então tá vacina. O Heitor tomar vacina também? Ele tá vacina. Também? Eu não. Logo, logo o Heitor vai nascer. Quem é que vai brincar com o Heitor? Mamãe, Pita, Heitor. E você não vai brincar com o Heitor, não? É. Tem que brincar com o Heitor. Ó, pera, tá bom? E você caiu hoje? Caiu hoje. Como é que você caiu? Lá cedo. É, no carro? Você pisou em cima do carrinho? Igreja. Na igreja? Então caiu em cima da caixinha, daquela caixinha dele. Aí foi lá. Fala, rapaz. Ó, isso.